Oi, amores, tudo bem? Como prometido no primeiro vídeo, eu falei que eu ia fazer uma bruxa mais bonitinha. Então, fiz essa bruxa bonitinha aqui pra vocês, com muito glitter, ó, muito brilho, muito roxo. Roxo pra tudo que é lado, tá, gente? Pra finalizar o Halloween, espero que vocês gostem. Vem comigo, vem aprender. Então, amores, aí o que que eu faço? Eu já pego, já ilumino, já preparo a minha pele, né? Eu tô usando aqui o corretivo da Sephora, tá? O 20.0, que eu acho que ele fica bem iluminando a minha pele. Já faço em tudo que eu quero. Já passo em tudo onde eu quero fazer a iluminação. Esfumo. E já vou passando, gente, na minha pálpebra móvel, na testa. Ó, tá vendo? Eu já vou deixar meus pontinhos iluminados. Aí eu pego, passo um pouquinho mais na minha pálpebra móvel, dou uma esfumadinha, passo na minha outra pálpebra, já próximo da sobrancelha também, para fazer o desenho dela. Depois só dou uma esfumadinha. Tá, gente? Aqui que eu vejo, que eu faço? Eu, Paula, gosto particularmente de pegar o meu translúcido, tá, gente? Que eu uso da Laura Mercier. E eu faço o quê? Eu pego e esfumo bem na pálpebra. Tá? Só pra deixar ela sequinha. Tá? Por quê? Porque eu acho que a sombra acaba aderindo de uma forma melhor. Aí, pessoal, eu venho com a minha sombra marrom, tá? Eu tô usando aqui a da MAC. Tá até meio apagadinho. A 65. E vou que esfumar o meu côncavo de ponta a ponta, tá? Faço o cantinho aqui do olho, só pra dar uma elevada na minha. Ó, como já muda, tá vendo? Ó, como muda de uma pálpebra pra outra quando a gente esfuma o cantinho lateral. E já aproveito e já esfumo a minha pálpebra inferior, tá? Bem rente aos cílios inferiores. Aí, pessoal, eu venho com o roxinho, tá? Eu separei aqui pra vocês. Da paletinha de 140 cores que eu ganhei da Boticário, da Mickey B. Ó, vou abrir aqui pra vocês. Eu vou pegar esse aqui, ó. É que é uma paleta grande, né? Vou pegar e vou fazer uma misturinha com esses dois tons, tá? E vou subir um pouco da linha do côncavo, tá bom?
Ó, e vou vir um pouquinho para fora, tá vendo? Fazendo. Ó, eu vou aumentar o meu côncavo. Olha o que que eu faço aqui na minha pele, ó. Tá vendo? Eu aumentei a linha do meu côncavo. Por quê? Pra dar um efeito de um olhão. Tá? Porque como eu quero carregar na sombra, eu faço um efeito mais aberto. Tá, ó, tá vendo? Eu subo a minha linha. Ó, pra deixar bem marcadinho, ó. Tá? Tá vendo? Aí, pessoal, o que que eu faço? Eu pego esse mesmo roxinho e dou uma esfumadinha, abrindo aqui, ó, tá vendo? Pra fora, na minha pálpebra inferior, tá vendo? Dos dois lados, ó, fica um olho meio roxo, meio carregado, tá? Feito isso, eu pego minha Color Make preta e eu vou passar onde? Eu vou passar na minha pálpebra móvel. Ó, tá vendo? Eu passo na minha pálpebra móvel, nas duas. A Color Make, porque isso aqui a gente tá fazendo, porque a Color Make nada mais é que uma sombra cremosa, tá? Então eu passo aqui, olha, já ficou pretinha a minha pálpebra. Aí isso vai ficar cremoso. Você vai falar, ai, Paulinha, mas aí como que você vai fazer? Eu venho com a minha cola de glitter, tá, gente? Que eu tô usando a da Fendi. Eu passo em cima da minha Color Make. Ó, eu passo em tudo. Dos dois lados. E aí, o que que eu faço? Eu venho com o meu glitter lilás, tá? Meio roxinho, ó. Que eu tô usando aqui o da Max Love, tá, gente? Que eu acho que ele adere bem. Pego um outro pincelzinho. Pego mesmo, posso pegar o mesmo pincel que eu passei a Color Make. E eu vou fazer o quê? Eu vou depositar esse glitter em cima da minha Color Make. Deixa eu tirar aqui mais um pouquinho. Ó, tá vendo? Eu vou passar em cima da minha Color Make preta, só pra fazer um efeito preto com roxo, né? Com um pouco de brilho, que eu já nem gosto muito de brilho, sabe? Ó, eu subo a minha pálpebra. Pra não faltar glitter em nenhum lugar. Tá? Porque na verdade eu quero um efeito, né? Um efeito misturado do preto
com o roxo. Ó, tá vendo? Eu puxo aqui, colo. Ó, tá vendo? Só pra fazer um efeito misturado do roxo com o preto, tá? Aí você vai falar assim, ai, Paulinha, você vai passar a color make no, na pálpebra inferior? Não, eu venho aqui com a minha sombra preta, tá? Que eu tô usando aqui a Deodora, tá? Que é a monossombra, que ela é ótima, gente, pra gente esfumar embaixo, tá? Ai, tá voando tudo aqui. Eu pego e esfumo bem. Ó, eu passo bem abaixo aqui da pálpebra inferior. Sem esfumar ainda, tá, gente? Por que sem esfumar? Porque eu vou vir com o meu roxinho, o roxinho que eu tinha usado antes, que eu fechei aqui, né? Eu vou fazer o quê? Eu vou mesclar ele, tá vendo? Eu vou esfumar junto com o meu roxinho aqui embaixo, ó. Tá? Ó, tá vendo? Tá? Aí, o que que eu faço? Eu pego a minha sombra, pego a minha monossombra para iluminar a sobrancelha e já passo também, tá, gente? Eu já vou. Ai, tá caindo tudo aqui. E já vou iluminar a minha sobrancelha, porque eu gosto bastante de tudo iluminado. Olha que efeito bacana que dá, né? Quando a gente ilumina. Eu ainda ilumino mais um pouquinho. Aí, o que que a gente vai fazer? Vamos fazer um delineado simples, tá, gente? Só. Que é só para a brincadeira fluir, né? Agora, se vocês quiserem fazer um delineado grande, aí é muito do gosto de vocês, tá bom? Ó, fiz um delineado simples, tá, gente? A única coisa que eu gosto de colocar é o cílio postiço, que eu acho que dá um efeito bem bacana na fantasia, tá? Que eu já deixei aqui, que eu não sou nada boba, já deixei minha colinha secando. Eu já venho e já aplico. Venho e aplico no meu olho. Pego outro que já estava secando. Aplico também. Tá? Já enquanto ele termina de secar, eu vou fazer a minha pele e já volto para terminar a pele com vocês, tá bom, gente? Terminar a fantasia, já volto. Beijinho. Oi, amores, voltei. Já fiz minha cobertura de pele, tá, gente? Que eu quero terminar com vocês, tá? Então agora eu peguei aqui o meu delineador em gel, Deodora, para fazer, pra gente terminar o olho também, né? Vamos fazer a parte interna. Cadê a minha esponjinha? Achei a minha esponjinha, tá? Como já fiz a pele, né, gente? Cuidado para não marcar o seu dedo na pele. Abaixo, para quê? Para fazer a minha linha d'água. Então, eu vou passar o preto na minha linha d'água. Tá? Para ele ficar bem fechadinho. Passo no outro.
Ó, por isso a esponjinha, tá vendo? Porque a gente já consegue tirar toda a marcação que a gente acaba fazendo. Ó, faço na parte superior do olho. Pra deixar ele bem fechadinho. Na linha d'água superior, né? Tá, gente? Feito isso, vem com a minha máscara de cílios pra gente dar o acabamento no olho. Tô usando aqui a da MAC, tá, gente? Ó, pra quê? Porque eu acabo juntando o meu cílio natural com o postiço. Vou no outro olho. Faço a mesma coisa. É uma forma também de subir o cílio, tá, gente? Tá? Faço nos cílios inferiores, para quem sabe, treme, ponta, que é uma forma dos cílios não se juntarem. Tem um intruso aqui lá de cima, tava aqui embaixo. Tá vendo, gente? Volto com a minha sombra iluminadora, pra quê? Só pra fazer o quê? O meu pontinho de luz. Que eu vou deixar bem iluminadinho aqui, ó, tá vendo? Eu gosto bem iluminadinho, principalmente porque a gente tá usando glitter. Né? Então aí também a gente pode deixar bem iluminado. Tá, ó, pode iluminar, tá bom? Sem medo que a gente tá no Halloween, ilumina bastante. Ó, tá vendo? Dá um efeito bem bacana, já aproveita, já sobe aqui. Tá? Ó. Já fiz a minha iluminação. Vamos pra pele. Você vai falar assim: "Ai, Paula, mas a pele a gente contorna normal?" Não. Tá? A gente tem que incorporar a feiticeira. Então, aí eu venho com o número 20 da Macrylan, que eu gosto bastante para fazer o contorno. Vou lá na sombra, tá, gente? Eu vou fazer o quê? O meu contorno com o roxo. Tá? Desço aqui. Pego um pincel mais grossinho. Esfumo. Tá? Esfumo. Volto do outro lado, faço a mesma coisa. Vou lá e esfumo. Posso descer até mais um pouquinho, tá, gente? Porque a gente tá incorporando o personagem, é o que eu falei para os meus alunos ontem. A gente tem que incorporar o personagem. Venho com o roxo, já passo aqui também. Faço um contorno escuro. Pega o roxo, pessoal, vou jogar também na testa, tá? Então, meu contorno é toda de roxo. Ó, tá vendo? Ó, vou descer na testa, vou contornar bem. Vai o chapéu, por isso mesmo. Então, ó, como vai o chapéu, eu posso descer um pouquinho mais, tá? Aí, de leve, eu vou fazer o quê? Eu vou fazer tipo Como eu posso explicar? Foi um pouquinho a mais aqui, ó. Tipo um blush roxo, tá, gente? Ó. Aqui eu vou esfumar um pouquinho melhor, ó, tá vendo? Eu vou carregando isso daqui, misturo um pouquinho com o meu rosa. Cadê ele? Se eu achar ele aqui, né? Ah, não, que eu não achei. Achei. Primeiro, deixa eu tirar aqui só essa marcação que deu aqui na hora que eu coloquei o pincel. Tá, gente? Ó, tô tirando a marcação, ó, tá? Que tinha ficado uma marcaçãozinha aqui. Essa daqui pode ficar, tá, gente? Essa marcaçãozinha que faz parte do personagem. Aí eu venho com o meu blush rosa. Vou misturar um pouquinho com esse roxo só pra dar uma cor mais bonitinha. Tá, ó? Misturo com o meu contorno bem puxado pro roxo, tá? Vocês podem ver que o roxo carrega, né?
Não tem problema, tá, gente? Do roxo carregar. Venho com a iluminação. Ah, falta o nariz, não posso esquecer do nariz. Pego o nariz e eu vou passar roxinho no nariz. Vai falar assim: nossa, Paula, carregou muito. Ó, você vê, ó, você mistura com a pele que você fez, ó, tá vendo? Ele vai ficar. Ele vai acabar misturando com a sua base, com o seu pó, tá vendo? Fica um roxinho bem bacana, né? Vocês podem ver que o roxo carrega mais do que o marrom. Gente, mas a gente ou incorpora o personagem ou não incorpora. Deixa eu afinar mais um pouquinho meu nariz de roxo. Porque todo mundo sabe que a feiticeira é a bruxa bonita, né? E depois que se transforma na bruxa má, na feia. Então, se é pra incorporar o personagem, a gente tem que ficar bem linda pra quê? Pra encantar e enganar, né? Para as pessoas acreditarem que a gente é do bem. Então aí eu venho, ilumino meu nariz, ó, tô usando aqui o da MAC. Bastante iluminação, gente, nessa feiticeira. Ó, ilumina até aqui, ó. Trago muito brilho, muita iluminação, muito glamour. Muito. Muito, ó. Bastante, tá, gente? Que é para incorporar esse personagem de vez, tá bom? Pego, eu separei aqui para vocês o batom, o Cyber da MAC, ó, que ele é bem escuro. Maquiagem pronta, cheia de brilho, cheia de glamour, cheia de roxo, ó, cheia de roxo, roxo pra tudo que é lado, ó, tá vendo, ó? Aí aqui é uma manchinha que eu já tenho, tá, gente? É uma, ó, tá vendo? É uma manchinha que eu já tenho, ainda coloquei o roxo só dá ela, né? Tá? Pego o meu chapéu. Arruma aqui em cima pra vocês. Finalizo o meu Halloween desse jeito, do mesmo jeito que eu comecei, eu finalizo, com a diferença que eu finalizo com a bruxa bonita, que como eu tinha falado para vocês no primeiro vídeo, finalizo como feiticeira. Espero de verdade que vocês tenham gostado. Eu fiz esse especial com muito carinho para vocês. Espero que vocês tenham conseguido fazer, que essa ideia. Vocês treinem bastante, né, para os próximos que virão e continue seguindo o meu canal, se inscrevam, ativem o sininho, gente, não deixem de seguir, de me seguir nas redes sociais, não deixem de se inscreverem no meu canal, tá? Faço tudo com muito carinho, espero de verdade que tenham gostado, um beijo grande e até o próximo vídeo.